Gente, hoje eu vou falar sobre um filme Centopeia Humana. Quem aí já viu, levanta a mão. Poucas pessoas têm coragem de ver. E hoje eu vou dar mais ênfase ao 2, que eu acho que é o pior de todos. O 1 saiu em meados do 2009 e causou uma repulsa, tanto que ele foi completamente, praticamente assim, excluído de todos os países. E é de um diretor alemão, me fugiu o nome dele agora, só que não fez muito sucesso, fez mais sucesso em pessoas assim que entram na Deep Web, coisa e tal, e até teve um caso que eles repetiram o processo e fizeram uma centopeia humana de verdade na Deep Web, que isso me assustou muito, porque casos da Deep Web me assustam bastante, porque são pessoas loucas mesmo, né? Então, eu pensei, na época eu tava no ensino médio e todo mundo falava da Centopeia Humana, porque era super famoso entre os adolescentes, assim, mais problemáticos, digamos. Todo mundo falava da Centopeia Humana. Resolvi ver. E olhei e fiquei meio assim, mas eu olhei. Daí eu resolvi ver o 2, que já tinha saído na época. O 2, eu olhei e não olhei. Botei o filme, mas não consegui prestar atenção, porque o filme, meu Deus do céu, é do início ao fim. Uma coisa bizarra demais. Muito bizarro. O 2 conta com um protagonista extremamente peculiar e excêntrico. Demais. Demais, gente. Demais. E ele é em preto e branco, então isso causa uma atmosfera mais pesada e mais, ai, excêntrica, mais assim, forte pra trama do filme. Então, o filme é bem bizarro porque o cara é totalmente perturbado e ele trabalha num desses negócios de vigia, assim, de estacionamento. E ele vê a oportunidade de criar uma centopeia humana porque ele é viciado no filme. Se trata como se o 1 fosse um filme de verdade pra ele. E daí ele é viciado no filme e ele tem uma centopeia de estimação. E ele fica observando e se masturbando, pensando na situação de ter uma centopeia. Ele fica completamente chocado, assim, querendo aquilo para ele, sabe? Então, ele resolve, ele faz um plano para criar uma centopeia. Só que o cara era cirurgião, era famoso em separar-se há meses, então, de fato, ele sabia botar as pessoas. E pra quem não entendeu, ou não sabe ainda, ou teve medo de pensar sobre isso, sim, a centopeia, ela é a cabeça da pessoa grudada ao ânus da outra, e todas ficam de quatro, porque o joelho tá quebrado, e eles ficam em posição de centopeia, um grudado no outro. O único que tem a boca livre é o primeiro, e o único que tem a bunda livre é o último. Então é uma coisa completamente louca e absurda. E óbvio que para quem entende um pouco de medicina, de fatos, saberia que uma pessoa não sobreviveria muito tempo nesse estado. Então, tanto que no 1, a menina de trás, como já pegou todas as toxinas, morreu. A primeira a morrer. Então, acontece que esse cara vê a oportunidade no estacionamento que ele trabalha de pegar pessoas e sequestrar. E ele começa a sequestrar as pessoas e levar para um lugar muito esquisito. E aí que começa tudo. E aí que começa tudo a acontecer. O negócio fica muito bizarro. E o cara, burro do jeito que ele é, ele achou que grudando as pessoas com serrote e com grampeadores, as pessoas iam sobreviver. Então ele gruda um monte, se eu não me engano, porque faz tempo que eu vi. Ele gruda 11 pessoas. E o primeiro gruda 3. Então, ele grudou as pessoas e as pessoas começam a morrer. E ele começa a entrar num estado louco, assim, é realmente, olha, um filme psicótico, muito louco. Que eu até quero ver de novo, com outro pensamento, assim, porque quando eu vi, realmente eu não prestei muita atenção, com medo. E o 3 é meio estranho, assim, o 3, porque o 3 conta com o elenco do 1 e do 2, só que são filmes distintos, é isso que é estranho. O 2, na verdade, não sei, mas acho que não. O 2 conta com esse personagem esquisito do. O 3 conta com o personagem esquisito do 2,
esse baixinho de olho esbugalhado. Mas eu não sei se ele faz o mesmo personagem, se eu não me engano, não, porque ele é uma pessoa normal, só que ele é fã do filme também. E o 1 é o próprio protagonista do filme. O 3, o velho, assim, que é dono da penitenciária, porque se passa uma penitenciária, é um médico do filme do 1. Então eles citam o filme e não é o mesmo ator, é meio que uma confusão, meio que pra poupar gastos também, porque o cara realmente é um bom ator. Enfim, ele é um cara completamente nojento, assim, com todos, muito nojento, nojento com a secretária, inclusive, e ele é dono do presídio. E o irmão da Julia Roberts tá nesse filme e ele é meio que um governador, uma coisa assim, e eles querem aprovar, o dono do presídio quer aprovar um negócio que o secretário dele, não sei bem o que, que ele é dele, disse pra ele imitar o filme da Centopeia Humana e fazer todos os presos virarem uma centopeia. E daí começa a ter um monte de pessoas contra, pessoas a favor, e no final eles fazem isso. E as pessoas que são do regime ali de morte, sabe, pena de morte, eles arrancam os braços e as pernas e fazem a pessoa ficar numa centopeia humana. Então, eles mostram depois, assim, de cima, toda a centopeia enorme de presos. Mil, não sei, muita gente. Então, gente, é um filme bem estranho, bem esquisito. E eu já ouvi falar que esse diretor só faz filme, assim, esquisito. Então, ele deve ser bem estranho e excêntrico, peculiar. Apesar de eu gostar dessas coisas, juntas são um pouco pesadas, né? E é isso que eu tinha pra falar, assim, realmente me deixou bem chocada essa história da centopeia humana, mas o que me chocou mesmo é que tem pessoas que fazem isso na vida real e coisas muito piores e botam na Deep Web. Então, é isso que eu tinha pra falar. Eu falo um pouco mais da Deep Web também no meu vídeo aí do massacre, que eu vou deixar disponível aqui ou aqui. E isso aí, gente. Se inscreva no meu canal, dá um likezinho aí que eu agradeço muito.